água molhada que mata a sua sede. Vão levar uma aguinha hoje, amigão? Ô, mano, tô sem dinheiro hoje, mas brigadão, demorou, vou querer não. Entendi, mano, mas e cinquentinha fácil? Você quer ganhar? Quis matar alguém? Promoção do dia, parceiro. Se fizer 50 flexão aqui na minha frente, levo pra casa. Ah, viaja não, meu filho. Isso daí é bobagem pra mim, só. O tamanho do muque do pai, pô. Deixa eu ver isso. Ah, 50 é o mais fácil da minha vida, meu filho. Aqui pra você ver como é que faz, ó. 2. Puta que pariu. Pera aí, mano, cansou? Perdeu 50, hein? Vai se fuder, hein, mano. Papo reto.